Momento da política na Casa Legislativa, vamos falar com a vereadora do PSDB, Eremita Mota. Vereadora, como é que a senhora vê os resultados das eleições na Bahia? Como é que a senhora vê o seu candidato a governador José Ronaldo, a votação dele em Feira de Santana, na Bahia? Eu não tenho nada que falar do governo José Ronaldo com relação a se ganhou, se não ganhou, se estava para ganhar. Eu prefiro falar... Não é o seu candidato? Eu prefiro falar... Não foi o seu candidato? Eu prefiro falar do deputado Adolfo Viana. Não, esqueça, esse daí é forasteiro. Vamos falar de Feira de Santana, de coisas boas. Como é que a senhora viu a eleição de governador da Bahia? Prefiro falar de Targino Machado. Esse é de São Gonçalo. De Adolfo Viana. Não, mas fale, Adolfo lá em Salvador, Targino lá em São Gonçalo. Como é que a senhora vê a questão da votação do prefeito Zé Ronaldo aqui em Feira? Faltou empenho dos vereadores, faltou empenho da senhora aqui na Casa Legislativa. A senhora não era de ficar em cima do muro. Por que a senhora mudou tão de repente? Tomou algum puxão de orelha? Eu tenho um conceito de vida, de dizer o seguinte, que é bíblico isso. Quem planta melancia tem que colher melancia. Não é? Se você não plantou a melancia, não vai nascer um maxixe. Não é verdade? Então esse é meu conceito da vida pública também. Então cada qual colhe o que planta. Se ele teve uma votação expressiva, foi um fruto de um trabalho bom que ele fez. Se ele não ficou satisfeito, também foi um fruto de um trabalho que ele fez. Então o resultado final... O resultado final de qualquer ação é um resultado definitivo daquilo que você almejou, do que aquilo que você construiu. Então, se você fez uma construção boa, no final vai ter uma construção excelente, né? Se não construiu bem, vai ter a mais ou menos, e assim sucessivamente. Então, quem tem que fazer a avaliação do trabalho dele, eu acho que é ele. Como é que a senhora viu a traição por parte de alguns vereadores que o prefeito Zé Ronaldo de Carvalho sempre deu a mão, não plotou o carro? A senhora mesmo não plotou o carro com o prefeito Zé Ronaldo de Carvalho, que já lhe deu 3 eleições aqui na Casa Legislativa, e outros vereadores que não plotaram o carro com o número, com o adesivo, o perforade do governador José Ronaldo de Carvalho. A senhora foi ingrata, mas a senhora vê essa ingratidão por parte de muitos vereadores que não fizeram isso? Eu não vou julgar quem foi ingrato, quem não foi. A senhora foi ingrata? Eu sempre procurei trilhar em um caminho que eu tivesse condição de passar naquele caminho. Se algum obstáculo aconteceu e eu percebi que não dava para passar... Volta, vereadora, por que a senhora não plotou o seu carro com o nome do candidato a governador Zé Ronaldo? Não tive motivo nenhum de fazer plotagem. Primeiro, quem faz plotagem... Ele já lhe deu 3 mandatos. Quem gastou com plotagem não fui eu. Quem gastou com plotagem foi o meu deputado Adolfo Viana e o deputado Targino Machado. Mas os dois não... O senador Zé Ronaldo? E o senador. Você sabe que tudo é gasto, não é? Eu não podia fazer plotagem de todo mundo... Mas não já tinha lá, Zé Ronaldo, não já tinha lá o escritório para botar os perfurados? Por que a senhora não colocou? A senhora se considera ingrata igual aos outros vereadores que não fizeram o mesmo? Não, eu trilho meu caminho sozinha. Todo mundo sabe disso. Então a senhora não é uma vereadora ingrata? Se eu trilho meu caminho sozinha, eu nunca fui no gabinete do prefeito Zé Ronaldo para pedir um cabo eleitoral a ele. Nunca precisei dele, ao contrário. Eu já ajudei muito o prefeito Zé Ronaldo, tenho consciência disso. Antes de ser vereadora, já ajudava. Ajudava desde quando ele foi deputado. E sempre trilhei meu caminho da melhor maneira possível que eu pude trilhar. E política, para mim, assim. Eu levo até onde eu posso ir. Se um dia eu não puder ir, eu também não vou para lá chorar no gabinete do prefeito para estar me dando cargo e depois dizer: ah, eu pedi, você não me deu, agora eu vou ser contra. Eu não sou assim. Eu trilho meu caminho da melhor maneira possível, fazendo o que eu posso, mas dentro das minhas limitações. Eu não vou devolver um trabalho para alguém, principalmente esse lado político. Então, vereadora, encurtando aqui, bota para mim aqui, produção. Inclusive, parece que existe uma mágoa no coração da vereadora Eremita Mota, a grande liderança Eremita Mota, deu 4 mil votos, ela com Pablo Roberto, ao deputado federal dela, que nunca veio em Feira de Santana, mas ela deu, voto dela, é trabalho dela, do Pablo Roberto.
Mas eu tomei um susto, eu falei, poxa, essa grande vereadora, primeira suplente de um senador da República, que foi bem votada em Feira de Santana, graças ao trabalho dela. José Ronaldo de Carvalho não está com o carro dela plotado, os assessores dela não estavam com o carro plotado. Eu tomei um susto. Então, diga aqui em primeira mão, a não ser que a senhora não tenha mais coragem. A senhora ainda carrega mágoa, tem alguma mágoa dentro desse coração aqui, ó. Esse coração aqui que Deus lhe deu e que ninguém vai tirar, só Jesus. Tem muita mágoa aí do candidato a governador, ex-prefeito Ronaldo? Eu não tenho mágoa de ninguém. Eu não tenho mágoa de ninguém. O cara não plotou o carro? Ninguém na minha vida não tem mágoa. É, eu tive motivos de ter mágoa de algumas pessoas durante a minha trajetória. E graças a Deus hoje eu não tenho. Principalmente da área pública. Então, não plotou porque ninguém procurou. Sabe, Paulo Aquino não procurou. Sabe, Mário Borges não procurou. Não, ninguém. Sabe por quê? Se eu tivesse mágoa de alguém. Eu não estava trilhando o meu caminho. Mas a senhora voltou no governo. O caminho político é o trilho da melhor maneira possível. Mas a senhora voltou, então. Eu não posso, preciso declarar meu voto aqui, né? Não vou declarar meu voto, precisa. É para um bom entendedor, bem a palavra basta, então, né? Não, segundo a vereadora Inamita Mota, não votou em José Ronaldo de Carvalho, existe uma mágoa. Não, ela está chateada, não plotou o carro. E como segue a vereadora Eremita daqui por diante? Vai pro governo, o governo Rui Costa tá levando todo mundo, já levou Geilson, tá levando Tom, já levou todo mundo. A senhora também vai descer a fileira para Salvador? A senhora tá satisfeita com o prefeito Cobé Martins? Ou também, além do prefeito Zé, do ex-prefeito Zé, além do ex-prefeito Zé Ronaldo Carvalho, a senhora tava insatisfeita? Ainda continua essa insatisfação com o atual prefeito Cobé? Eu vou te fazer uma pergunta aqui, baseada no primeiro argumento seu. Admitamos que você saia de casa de manhã, todos os dias, e seu vizinho nunca lhe dá um bom dia. Você vai interpelar o vizinho e vai dizer, vem cá que eu quero te dar bom dia? De maneira nenhuma. Acho que não. Eu acho que a recíproca tem que ser verdadeira. Se uma pessoa não te dá atenção, tendenciosamente, né? Automaticamente você tem uma tendência a não dar. Você não tem nada contra, não magoa aquela pessoa, mas você também mantém o que você acha que aquela pessoa tá. Pronto. É esse meu comportamento. Eu tenho essa tendência, esse comportamento de eu só dou uma resposta, eu dou um feedback legal, eu só correspondo e sou verdadeira se a pessoa também estiver me dando. Se não estiver me dando, como é que eu vou ficar atrás? Eu vou chorar? Eu ia para lá pro gabinete dele chorar, como muitos fazem? Eu vou ficar todo dia... Então os vereadores vão para lá chorar no pé de Cobé? Chora, até tem gente que chora. Com Cobé? Ah, com ex-prefeito? Com Cobé. Cobé eu não sei. Mas do ex-prefeito ia muita gente chorar. Eu não sou assim. Eu faço as coisas dentro das minhas possibilidades. Eu não preciso dizer, ó, agora no caso de Cobé. Para Cobé me valorizar como vereadora, eu não preciso estar lá com o Cobé toda hora. Porque ele já lhe chamou alguma vez? Porque Cobé falando toda hora o nome de Cobé. Você já teve com ele lá? Eu não preciso estar indo para lá pro gabinete dele, tá toda hora interpelando ele, falando de algumas ações que eu preciso. O prefeito sabe muito bem como é um trabalho do legislativo. Se ele corresponde, vai ser um problema dele. Cada um planta, vai plantar, vai semear sua semente e tem que semear num terreno bem fértil, preparar a terra. Se não preparar a terra, a planta não vai vigorar e você não vai ter seus frutos. Muito obrigado, vereadora Eremita Mota. Agora, para encerrar esse bate-papo, essa entrevista esclarecedora, a senhora já teve com o prefeito Cobé, depois que ele assumiu, algumas vezes. A senhora, segundo informação ali dos bastidores, é uma das vereadoras que vai liderar esse projeto aí, um projeto de muita importância para a Feira de Santana, que é esse empréstimo de 130 mil. A senhora vota a favor, e eu vi a senhora conversando com alguns vereadores ali, a senhora está liderando também esse apoio, já que não tem mágoa a senhora com Cobé? Voto a favor, eu não tenho mágoa nenhuma de Cobé. Nós estamos começando um trabalho com ele. Uma nova aliança. Lógico, mas eu disse a ele, disse e vou dizer, que ele tome cuidado e que tome cuidado e que eu acredito nele. Acredito que ele é um homem inteligente, um homem que tem um conhecimento vasto na saúde, tem um conhecimento vasto na educação. Os outros ele tira de letra, que eu sei disso. Então, filho de quem é, a gente já sabe, né? Então, foi um dos melhores deputados que Feira de Santana já teve. Então, acredito no potencial dele. Eu só peço que a ele, que ele tenha cuidado e faça
uma linhagem de trabalho dele, a cara de Cobé. Pronto, só isso. Cada um teve a sua cara, ele vai ter que ter a cara dele. Então a senhora acha que Cobé tem que demitir essa turma toda de Zé Ronaldo e montar o governo dele? Eu não acho que ele deve fazer. O que ele deve fazer é problema dele. Eu só acho que ele deve se impor. Mostrar a identidade dele. Mostrar a identidade dele. Eu sou Cobé. O outro é outro nome, e o que vem é outro nome. Mas o que está nesses 2 anos, abaixo de Deus, com muita saúde, chama-se Cobé Martins da Silva Filho. E com o apoio do Eremita Mota, aqui na casa, que não teve o ex-prefeito. Não. Será meu apoio em decorrência de uma grande atenção. Eu acho que ele está tendo uma atenção. Se ele tiver que continuar com atenção, ele também vai ter minha atenção. Se não tiver, não vai ter. Vai ter um repúdio de voto. Eu não preciso, eu nunca fui no gabinete de prefeito, pedi um cabo eleitoral. Se houver, eu tive a pior votação agora, foi essa votação última, com 13 vereadores nessa casa, todos com a votação expressiva, e que eu não tive medo. A gente ficou até com receio, né? Por que me botaram nessa enrascada aqui? Porque eu estava em outro partido com mais conforto, mas de repente eu atendi um pedido do meu deputado João Galberto, o qual que eu via que eu devia ter ido e fui, estou satisfeita. Me deu essa ascensão toda no PSDB, coisa que Feirante nunca fez comigo, um Feirense aqui, nunca fez. O próprio Tarcísio, que era muito amigo meu, nunca fez. Nunca me chamou para compor alguma coisa que eu pudesse ter uma ascensão política. Então, quem veio pro próprio comigo, pé o pimenta. Pronto, quem veio fazer comigo foi João Galberto, deputado João Galberto, que está deputado até janeiro, um deputado que foi prefeito de Mata de São João por 2 mandatos, fez o seu sucessor, foi que veio dizer, vereador Eremita, você tem um valor diante da política. Parabéns, vereador Eremita Mota, destemida, vereador Eremita Mota, que não fica em cima do muro. Escreveu, não leu? Palco meu, a gente fala mesmo, tem quem tá aqui para isso. É a vereadora Eremita Mota no momento da política da Casa Legislativa. Sai da frente porque o sistema aqui é bruto, meu irmão.